Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou o Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você as dezenas sorteadas na loteria Dia de Sorte. Concurso 410. Hoje é 23 de janeiro de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Muito bem, vamos agora conferir as dezenas. Uma boa sorte para você. O mês da sorte sorteado foi